Fala, sonhadores! Como é que vocês estão, beleza? Estamos aqui na cidade de Santo Amaro do Maranhão. Essa lindinha cidade, bem aconchegante, mas que já está se desenvolvendo bastante, né? A gente achava que fosse até mais rústico do que está nos parecendo. Tem uma pracinha aqui, ó, e nós estamos ali no centro de artesanato. Provavelmente, eu acho que é um centro de artesanato, que a gente conversou com o pessoal ontem. Deixamos nossa casinha ali, dormimos ali ontem. Tem tudo ali, ponto de energia, wi-fi. Eu acho que água tem aqui pela praça, a gente não precisou ainda, mas eu acho que água tem aqui pela praça. Vamos dar a saída agora, a gente vai lá tentar deixar nosso carro mais próximo possível dos lençóis. Eu estou sentindo uma treta! E de lá a gente vai seguir a pé, pra gente tentar visitar os lençóis. A gente chegou a perguntar alguns preços aqui, depois eu vou confirmar novamente com o pessoal. E aí eu passo pra vocês os preços direitinho, mas estão bem salgadinhos os preços. Quer dizer, às vezes não. E aí a gente vai tentar chegar lá a pé, a gente já viu alguns colegas nossos conseguiram chegar e dá pra ir tranquilo. Aparentemente dá pra deixar o carro lá perto. E é isso que a gente vai tentar fazer hoje e vamos curtir a tarde toda por lá. Vamos tentar, vamos ver se dá certo. Levantar o drone, fazer imagens, tudo direitinho. Pra gente deixar registrado esse momento dos lençóis maranhenses aqui por Santo Amaro, beleza? Vou mostrar aqui um pouquinho da praça pra vocês. Eu tenho tudo na cidade, ó. Banco, farmácia, supermercado, muita coisinha tem pra caso você precise. Aqui é a prefeitura. E é isso, galera. Vamos seguir? Vou lá no meu amor e no Todinho pra gente ligar nossa casinha, ligar nossa máquina pra gente seguir nossa trilha de hoje, beleza? Fomos! Fala, senhores! Como vocês estão? Estamos saindo aqui de frente do centro de artesanato aqui de Santo Amaro e estamos indo pegar a estrada rumo aos lençóis maranhenses. A Mônica está dirigindo aqui a nossa mansão. Vamos hoje lá conhecer esse lugar que é tão conhecido e famoso aqui do Maranhão, né? Pode ir, amor! Amor, parou! O cara nem espera, gente! Oh, meu Deus! Vai! Pode ir! A moto! Gente, as pessoas estão vendo que a gente está saindo com um carro e eles passam por trás e nem para! Rapaz! Gente, aqui, ó! Foi o nosso quintal de ontem à noite, que é o centro de artesanato de Santo Amaro. Mas talvez à noite ainda a gente volte pra cá ou vamos procurar um novo quintal. Certo, comandante? Simbora, Bia! Simbora, Tatinho! Bora, hey! Tatinho, papai! Então, bora, Tatinho! Não sabia. É, pra quem vier de carro, motorhome, bike home, Fusca home, tudo home. Certo, comandante? Sim, bora, avião. Mais alguma informação importante aqui pra gente compartilhar? Por enquanto não, só vamos torcer pra dar certo. Tá certo. Opa! Aqui no celular tá constando que a temperatura aqui tá de 32. Mas, gente, a sensação que a gente tá sentindo aqui é de uns 37, 40. Olha como eu estou. Nós estamos pegando também os dias mais quentes do planeta, né? A semana toda passando aqui, tá batendo recorde, né? Essa semana com a média de temperatura mais.
mais alta do planeta. Caraca, gente, tá muito quente mesmo. Mesmo com o ventilador aqui do carro, tudo, a gente tá suando bastante. O que está acontecendo, comandante? Muita areia no percurso. Muita areia, tá tentando achar uma forma de chegar o mais perto possível aqui andando. E antes da gente enfrentar esse deserto aqui do Maranhão, as dunas, né, meu amor? Exatamente. Vamos cuidar aqui do bem-estar do nosso filhote, né, Tatinho? Dá uma olhada pra ele ir mais confortável. Isso. Apesar que vai ter muita água, provavelmente, espero, né? Mas deixar ele refrescado já. Isso. Diminuir um pouco essa respiração dele. A gente curtiu bastante, né, pai? Tá todo, vê pôr do sol, pai. Eita, gostoso. Papai e papai vai também tomar um banhozinho. Quer que segure pra você, amor? Não, amor. Vou deixar. Papai. Totinho hidratado, bebendo sua aguinha. Amor já hidratado, eu também já estou hidratada. Agora sim, estamos prontos para desbravar os lençóis maranhenses. Simbora, sonhos e patas por KM. Simbora, Totinho. Tio. Fazendo os últimos ajustes aqui. Fechando aqui a nossa mansão, a senhadora, deixamos ela no lugar, no lugar aqui topzera, pertinho. Dá quantos metros, amor? Então, metros eu não sei, eu vou tentar medir direitinho o tempo e os metros, ver se eu consigo o mais possível para eu passar pra gente, passar pro pessoal, quem quiser vir. Pra cá, Todd. Vamos, bem, filho. Pai, Totinho dando um olé na gente. Sonhadores, vamos enfrentar essa aventura. Estamos saindo daqui meio-dia e 39. Eu vou marcar pelo menos o tempo para mostrar para vocês quanto tempo a gente vai demorar até chegar na primeira lagoa. Todinho tá aqui, refrescado. Nossa casinha tá ficando por ali. Tem um carro de passeio ali atrás. A mãe é o seguinte, para quem quiser eu já vou já falar as coordenadas, o mapa direitinho, né, amor? Isso. Que a gente bateu muita cabeça, estudou, procurou no Google e tal. Porque o GPS ele fica meio louco, né? Pra chegar até aqui, porque tem muita estradinha de chão, muita estradinha tipo essa, de areia, por dentro da cidade. Então quem vier de motorhome, quem vier de carro e quiser fazer isso que nós estamos fazendo, de deixar o carro aqui pertinho e seguir a pé, é assim, quando vocês vierem para entrar em Santo Amaro, na avenida principal, né, meu amor? Isso. Na avenida principal, antes de chegar em Santo Amaro, você pega a direita. Pronto, não tem erro. Porque quem for lá pro centro de artesanato e vier depois por dentro da cidade e colocar no GPS, vai dar um rolê brabo, assim, vai ter muita estradinha de chão, vai ficar meio perdido. Então você marca essa referência. Vai falar aí pra ele, a estradinha de chão que a gente fala, é a fofa. Estrada de chão que eu tô falando é essa, é isso, é, só passa 4x4. Essa areia fofa aqui, ó. Por isso que a gente deu muita volta, que vocês viram aí no vídeo e tal. Então você pega aquela avenida principal, que eu acho que deve ser até rodovia. E ao invés de você entrar para a esquerda, se você for para a esquerda, você vai sentido para ir lá para o centro de artesanato. Se você pegar para a direita, você já vai estar bem pertinho daqui do ponto onde nós deixamos o carro. E pronto. Vai ter um paredão que vai estar escrito assim, Casa das Embalagens, em azul. Você pega a direita. Isso, Casa das Embalagens, melhor ainda. Perfeito. Ó, e aqui ó, a gente até passou por ali, tem uma plaquinha. Quer mostrar lá, amor? Pra você ver? Tem uma plaquinha aqui, aí melhor referência ainda. Mostrar aqui pra vocês a plaquinha. Calma aí que eu tô voltando aqui pra mostrar. Eita. Essa areia funda mesmo, hein? Na areia danada. Ó, nossa casa tá ali na frente. Logo na frente dela tem essa plaquinha aqui, ó. Não jogue lixo na trilha, a natureza agradece. As moças estavam vindo aqui com o carro, acabou atolando, gente. O amor tá indo ali ajudar elas a tirar o carro. Tirar ali pra elas. É, gente, não deu muito certo não ali. Parece que a roda da moça não tá girando.
areia muito fofa ali. Aqui, se tivesse vindo por aqui, seria melhor, tá mais batido. É porque ela deixou pra ligar o 4x4 agora, isso, né? Isso, aí afundou muito ali. Afundou. Não tem jeito, quando afunda mais, ele pega muito, vai afundando, vai cavando, né? Uhum. Não tem jeito, mas o pessoal vai vir ajudar ela, o marido dela. Vai dar certo. Se até 4x4 tá atolando, não é brincadeira, viu? Ó, galera, outra dica, no GPS, no Maps, aparece ponto de fiscalização, ó. Você vê que tem... Aquela plaquinha lá era de fiscalização, não? Não, era pra não jogar lixo na trilha. Ah, então, aparece essa plaquinha, ó, de posto de fiscalização, ó. Então, você andou alguns metros, ó, e aparece essa entrada aqui, Santo Amaro, o nome das Morrarias, Lagoas, Praias e Rios. Morrarias, Lagoas, Praias e Rios. Aí tem toda essa entradinha, ó. Provavelmente vão pavimentar, ó. Estão começando e talvez o pavimento até entrar lá da cidade, justamente por causa disso. Ó, e aqui tem uma guaritinha de fiscalização, acho que não tá funcionando. Como tem umas poças d'água aqui, ó. Vamos ver se é fundo. Caraca, meio fundinho, viu? Vai até o joelho. Você vem andando ali depois da guaritinha, uns 150 metros mais pra frente, já tem um iníciozinho aqui já, ó. Já tem uma lagoa aqui. Você já consegue ver as dunas aqui na frente, ó. Tem um provável posto de fiscalização aqui. E é isso, provavelmente quando a gente subir ali já vai ter o iníciozinho já deles, das lagoas. Ó, galera, bem pertinho aqui, eu acho uns 200, uns 300 no máximo, já vai aparecendo as primeiras lagoas, ó. Ó que massa. Ali embaixo, galera, tem uma fiscalização. Como a gente já tinha passado por uma, a gente achava que nem precisava mais, né? Mas quando você entra ali, como nós estamos com o Totinho, eles vão perguntar, né? Sobre o cachorro, secão de acompanhamento, secão terapêutico, essas coisas. Nós temos todas as documentações do Totinho, carteirinha de vacinação, documento que ele tem os comandos certinho, que ele é um cão de acompanhamento, que não pode ficar sozinho. Então, tudo isso para poder liberar, tá? Apesar que a gente já viu, a gente sempre, como a gente fala, a gente dá sempre uma pesquisada assim, a gente vê vários cachorrinhos entrando aqui tudo, a gente nunca tinha visto essa questão, né? Mas quem vier, é bom andar com a documentação certinha para não ter dor de cabeça e acabar tendo de voltar. Né, papai? Hein? Vamos tomar um banho nos lençóis, vamos? Bora? Vamos? Olha aqui, ó, gente. A subidinha é boa, viu? Já tô meio cansado já, viu? E você, meu amor? Também. Tinha, vai lá conhecer. Também. Só ter? Vai lá conhecer com a mamãe. Dá o primeiro mergulho nos lençóis maranhenses. Eita, pai! A água tá quentinha. É lindo demais, gente. A areia bem branquinha. Ó. É que essa parte ainda tá próximo da cidade, tem bastante vegetação, né? Sim. Mas ó, muito legal, viu? Olhei aqui a hora. É, teve tudo aquilo ali que eu parei pra ajudar o pessoal ali com o carro. A gente parou ali do pessoal da fiscalização, tudo direitinho. Deu 30 minutos até chegar nessa lagoa aqui, ó. Que é a primeira lagoa de... Que tem, né? A água, tudo direitinho assim, mais dentro dos lençóis. Apesar que ali, na entrada já tem uma lagoazinha já, mas tem bastante vegetação. Mas eu acho que vindo rápido... 20 minutinhos e já tá aqui dentro dos lençóis, nessa primeira lagoa aqui já. Vamos andar um pouquinho pra gente encontrar as outras. Olha esse bebê, ó, como é que tá. Conhecendo os lençóis maranhenses. Eita, papai. Olha a cor dessa água, gente. Como fica transparente, ó. Ó o nosso peixinho ali. Meu amor aqui atrás. Eu. E os lençóis maranhenses. Só faltou a assanhadura pra o sininho ficar completo, né, amor? É.
como é bonito. E pra quem tá chegando agora no nosso canal, eu sou o Rony. Eu sou a Tâmara. E eu sou o Totinho, eu aqui, ó, e não é só maranhense, viu, gente? Siga aí, galera! Gente, nós somos os Sonhos de Patos por KM. Já estamos morando no nosso motorhome há mais de 6 meses. Vamos rodar esse Brasil gigante, esse país continental, maravilhoso, com paisagens exuberantes. Olha isso aqui, ó. Olha que lindo. Depois vamos descer para o Ushuaia e subir em direção ao tão esperado Alasca. Quem puder nos ajudar compartilhando, comentando, curtindo, divulgando um pouquinho o nosso trabalho, nosso desejo aí de seguir nesse percurso tão lindo, nessa história nossa de amor, o meu amor por essa mulher linda, por esse menininho aqui tão lindo, tão cheio de amor. Ó, patinha de cachorro aqui. Patinha de cachorro? É isso. Passou um cachorrinho por aqui já, né? Pra lá. Ah, verdade. Ou pode ser onça, né? Verdade, passou um cachorrinho por aqui, ó. Ou então onça. E é isso, galera. Quem puder nos ajudar de alguma forma aí, compartilhando, divulgando nosso trabalho, nosso conteúdo, nossas memórias, a gente fica desde já muito grato e vai seguindo, vai se motivando, que essa vida nômade, essa vida na estrada, vida no motorhome é excelente, viu? É uma decisão sem volta. Não, nada a ver, irmão. Né, papai? Hein? Eita, pai! Hoje a gente deu sorte, a gente pegou um tempozinho meio que nublado, né, amor? Mas que tá com sol, mas não tá aquele sol de rachar, igual tava ontem. Tá gostoso, venta bastante, né? E a galera tá deixando lixo aqui nesse oásis, viu? É o segundo que a gente encontra. Já é o segundo, né, amor? É. Pessoal que vem, turista, e o pessoal da fiscalização também, tem coisa importante pra fiscalizar aí. Vamos que vamos. Esse aí não é nosso foco, a gente não gosta muito de estar batendo nessa tecla aí, porque nem nos faz bem, nem vai nos acrescentar em nada, né? Porque a gente sabe que é questão política, mas vale a pena deixar a nossa manifestação aí. Lixo nesses paraísos, é melhor fiscalizar isso aí. Quem passar por aqui e ver umas patinhas aqui no chão do leão, não foi um leão que passou. Foi o nosso bebê. As patonas dele aqui no chão. E tome lixo. Tome lixo. E quem vier andando, tem a referência das antenas lá da cidade, ó, pra não se perder, viu? Que aqui o negócio é gigante. O negócio é gigante. Meu amor já tá sentindo meio perdida. Não tá, meu amor, não? Meio baqueada. Tá não, ela é aventureira também. Como é que acostumou passear aqui? Sim, tá, e tá ventando. O tempo hoje tá bom. Não tá aquele sol escaldante. Sim, né? Tá gostoso. Gostoso. Vem por aqui, papai, vem. Ó, galera. Alguém passou antes de nós aqui. E é por essas pegadas aqui que a gente tá se guiando. Esquecemos o GPS e tudo. Estamos nos guiando por essas pegadas aqui pra gente chegar lá nas lagoas. Nas lagoas principais. Né, pai? É muito bonito você ficar caminhando assim, à beira d'água, sempre ter água aqui. Totinho entra, se molha, sai, entra de novo. É muito gostoso. Que duna bonita, ó. E o carro subiu ali, ó. Paredão de areia massa. Bonito, né, amor? Ó, que massa, galera. Andando por dentro das águas dos Lençóis Maranhenses. Eita, pai! Eita, papai! Vamos, meu amor. O avião aqui é você.
O avião é você. É, na beirada, né? Achou! Oi, que lindo, papai! Oi, que lindo, papai! Essa aqui é a mais bonita até agora. Você anda a pouquíssimos metros e tem lagoas d'água. Você não anda nem, ó, só atravessar meio que uma rua aqui. Oi? Dentro dos lençóis. E você já encontra outra lagoa já. Morrer de cedo ninguém morre não aqui, viu? Paramos aqui agora um pouquinho, galera, pra gente aproveitar essa lagoa bonita aqui. A mais bonita até agora que a gente encontrou. Ó, daqui dá pra ver as torres lá na cidade. E a gente vai dar um pouquinho de água pro Totinho e levantar o drone. E agora fizemos aquela paradinha estratégica, né? O amor vai levantar aqui o dronezão. Totinho tá aqui olhando pro papai, esperando o papai levantar o drone. Enquanto isso, temos essa vista maravilhosa aqui dos Lençóis Maranhense. Legal! Onde assim, papai? Hein? Eita, mãe! Hein, meu papai? Vai pra onde assim, meu anjo? Vem dar um cheiro no papai, cheio, dá um cheiro no papai. Eu vou ali ver o que são aquelas placas ali, ó. Olha. Quem disse que ele deixa o papai vir sozinho? Quem disse? Quem disse? Vixe, é uma placa indicando perigoso, amor. Perigo, quer dizer. Olha que lindo, gente. Pra cá, pai, vem. Ó, oh, mas eu acho que tem uma lagoa bem bonita aqui, viu? É que duna cansa, né? Na areia. Cansa bastante. Ah, Totinho. É, a placa só indicando perigo mesmo. É. Por que será que tem? Tá da altura, será? É, deve ser pra dar altura. Ai, cansei, galera. Nós paramos aqui pra dar uma relaxada nessa água maravilhosa. Totinho já tá aqui deitado, tô sentindo ele. Ai, que delícia. Esse paraíso. É, pai, vem cá, papai, vem. Lençóis Maranhenses. Eu, meu amor, Totinho e a senhora lá nos esperando. É, pai? Hein? Ó, galera, eu acho que ali o carro parou ali na frente. Acreditamos que ali a água deve ser bem mais azulzinha. Tá dando pra ver uma tonalidade mais turquesa ali da água. Talvez ali seja uma parte mais bonita, vamos dizer assim, dessas lagoas que a gente tá passando. Tem um pessoal já descendo ali do carro. Vamos dar uma olhada lá. Como aqui a água tá bem cristalina, ó, bem transparente, ó. Meio que tem uma faixa, uma divisão de cores, ó. É meio que quase a Lagoa do Paraíso lá em Jeri, não é? Tipo assim, a faixa mais rasinha assim, fica bem mais clara a água. Depois vai ficando um pouquinho mais escura, a tonalidade mais escura. Aqui, ó, é bem cristalina. E hoje como tá meio nublado assim também, o sol não incide tão bem, né?
Mas ó, bem bonita aqui, essa daqui já, ó. E a água tá bem quentinha, amor. Tá. Eita, pai. Eita, papai. Vim aqui, tá de papai, foi. E só uma dica pra quem quiser se desafiar e vir sem guia, sem os passeios, vir de forma autônoma, vamos dizer assim, não tem muito segredo não, é só você seguir mesmo a trilha dos carros, né, amor? Mais ou menos assim, a trilha, o rastro que os carros fazem, a pegada das pessoas, ó, tem muita pegada, ó. E seguindo, e ver qual que é a lagoa que você mais sente bem, que você acha mais bonita. Se conseguir trazer uma mochila com lanche, água, tudo, dá pra passar o dia tranquilo. Vem andando devagarinho, vai curtir bastante, não tem muito erro não. E quando você passa, ó, até ali a pouco, dava pra você ver as antenas, né, de telefonia lá da cidade. Pra gente voltando por aqui, ó, seguindo, passando algumas dunas, já vai dar pra ver algumas coisas da cidade e as antenas. Então não tem muito erro não, não tem como se perder não. E passa carro toda hora também, né? Tomar um banhozinho agora, minha princesa linda, ó, com todinho. Olha a cor dessa água. Tá quentinha, não tá? Gostosa toda, ó. Ó, que lindo. Eita, papai. Eita, papai, você tá no Lençóis Maranhenses, papai, hein? Eita, papai. Eita, beleza, rapaz. Um lugar maravilhoso. Olha isso. Rasinho. E o melhor de tudo de graça, viu? Você poupa uma grana altíssima aqui, viu? Depois eu vou esperar o rapaz me responder e eu vou colocar a tabela de valores que ele vai me passar, pra vocês verem a pancada que é. Se vier em família, Ave Maria. Mas é isso, galera. Esse é um tipo de turismo, de passeio, né? Quem vem, sei lá, do sul, sudeste, direto pra, só pra visitar aqui também, vale a pena, que você economiza tempo, tudo, né? Pode valer a pena. Mas é igual um amigo nosso falou pra gente lá em Jeri. Tem família lá que sai do lado de Jeri gastando mais de 20, 25 mil reais. Porque vem família, os passeios são tudo caro, tem que pagar hotel, tudo, você gasta uma grana. Mas é uma das opções, né? Mas tem a opção mais barata e tão boa quanto, viu? Às vezes até melhor. Uma caminhada dessa assim, você descobrindo as coisas, né, meu amor? Visitando as lagoas que você quer, passando por várias outras, do seu tempo. Dá até pra você vir, ver o pôr do sol, depois voltar. Talvez dê até pra você pernoitar aqui. Só não sei se dá pra acampar, né? Não perguntei. Provavelmente eles não deixam sem guia. Mas é espetacular. Gente, olha que incrível, tanto de peixinho aqui, meu amor. Olha isso aqui, galera, ó. Olha pra isso. Será que eu vou botar ela um pouco dentro, amor, d'água? Oi? Olha a quantidade de gente, galera, que chegou aqui agora. A gente chegou aqui, fomos um dos primeiros. Só tinha um carro, eu acho, né, amor? Isso. Tava chegando, na verdade, né? A gente foi um dos primeiros, né? E aí, ó, a galera que tá agora. E é meio de semana, viu? Não, mas mostra pro pessoal a parte reservada que a gente ficou. Mas a gente ficou na nossa parte, na nossa piscina natural aqui. Nossa parte exclusiva que a gente reservou. É, papai. É, meu anjo. É, meu amor. E agora vamos aproveitar pra fazer uma boquinha. Isso, a gente vai fazer um lanchezinho aqui agora, rapidinho. Depois a gente vai dar a volta ali, vai lá daquele outro lado, pra gente ver se tem mais alguma lagoa lá. E aí a gente vai começar a voltar devagarzinho, lá pelo outro lado, pra gente conhecer também. Né, meu amor? É. Eita, vulcão! Ó, galera, daqui de cima dá pra ver melhor, ó. Ó a quantidade de gente no meio de semana. Isso porque já teve muito carro que já foi embora, viu? Que eu não sei como é que funciona bem ainda os passeios. Depois eu vou tentar conversar lá com o rapaz do turismo, pra tentar passar pra vocês. Mas já teve muito carro, muito translado que já foi embora já. Ó, que lindo.
Lençóis Maranhense, meu povo. Aqui do outro lado tem outro lagoa. Tem até o pessoal ali atravessando também. Mas é bacana também, tem uma parte bem clarinha também de água. Ó, que lindo, sonhadores. A visão daqui, ó. E parece que tem um lugar bem bacana ali na frente também, ó. Daqui dá pra ver a água bem clarinha. Essa lagoa aqui, ó, desertinha, que a gente acabou de encontrar aqui nos Lençóis Maranhense, também todinha só pra gente, né, comandante? Ó, Totinho já está aproveitando aqui, dando uns mergulhos caninos com o comandante. Ó, que gostoso, água clarinha, clarinha. E olha onde nós estamos aqui, pessoal. Estamos procurando outros caminhos aqui no Lençol Maranhense pra gente conhecer mais um pouquinho antes de ir embora. Né, meu amor? Ó, a subidinha que a gente subiu aqui, ó. Só de areia. Mas ó que vista linda. Muito linda. É isso, sonhadores, está terminando aqui nosso passeio aqui, terminando não, né? Ainda falta um pedacinho de chão ainda pra gente chegar ali na guarita do pessoal da fiscalização, mas nós estamos aqui ainda, ó, apreciando um pouquinho desse lugar maravilhoso. Não teve muito sol, acabou nos ajudando, mas a vista, né, a questão da água, do azul da água ficou um pouquinho prejudicado, mas mesmo assim é muito bonito. Nós já saímos ali da lagoa mais bonito que nós estávamos. Andamos um pouquinho mais pra frente e agora estamos aqui. Levantamos o drone mais uma vez. Estamos aqui sentados à beira d'água. Totinho tá ali. Nosso bebê descansando um pouquinho. Nosso bichinho inocente, nosso filhão. E meu amor, quer falar algo pra vocês que aconteceu no início da nossa caminhada. Mas como a gente é do bem, a gente não gosta, a gente sempre tenta levar numa boa. É, tenta evitar o máximo dor de cabeça, até para que a gente consiga descansar, curtir os lugares, divulgar, porque acaba divulgando bastante o local. As pessoas perguntam como que a gente está viajando no motorhome, como que anda com pet, com os filhos pets, tudo. Mas não tem jeito, sempre tem, e principalmente, não sei se é o local, a região, alguns locais que a gente está começando a passar. Tá começando a ver que é frequente essa falta de informação, esse meio que ignorância, né, no sentido de que não tem informação correta, não sabe lidar com esse tipo de turismo, né, com os filhos pets, tudo. As pessoas insistem em não entender o benefício que acontece quando você tem um filho desse. Infelizmente, as pessoas querem levar sempre para esse lado e acaba prejudicando demais. Não sei se é porque a gente acaba entrando nos lugares, muitas vezes a gente vai fazer trilha, acaba não pegando guia, não pegando carro, não pagando, na verdade, né? E acaba que esse fator dinheiro, né, money, né, acaba interferindo, né? Eu acho que as pessoas devem olhar de outra forma e, por você não estar pagando, acaba te tratando de uma forma diferente, né? Mas fala aí, meu amor, o que aconteceu, pessoal? Então, pessoal, quando... aquele anjo ali já tá dormindo ali já. Quando nós chegamos aqui na entrada dos Lençóis Maranhenses, tem a guarita, né? Que é onde fica a fiscalização. Ao chegar lá, o fiscal veio conversar com a gente, perguntando a respeito do Totinho, né? Que é um Golden Retriever. Nós explicamos que o Toti é um cão de acompanhamento, entregamos toda a documentação, desde vacina, a guia médica, né, amor? Isso, exatamente. A guia médica, tudo certinho pra ele, e liberaram a nossa entrada.
Passou alguns tempinhos, quando a gente tava dando a volta aqui pra sair do outro lado da lagoa. Só mostrar qual que era a lagoa. É uma lagoa que tem ali mais azulzinha, água, e onde a maioria dos guias leva o pessoal pra tomar banho. Que é a lagoa mais, que não tem tanto esses matinhos que vocês estão vendo, é lá no final dessa daqui. Eu não sei se no vídeo vai pegar bem, mas é lá no final dessa. Então, só voltando, antes da gente passar pro outro lado. Nós ficamos na parte da lagoa afastada de todo mundo. Tipo, o pessoal, a muvuca tava todo lado do outro lado e a gente ficou numa parte privada aqui, só a gente, só nós três. É. Sem bagunça, sem nada, só deitado ali na água relaxando. E quando nós decidimos atravessar do outro lado ali das dunas, podemos dizer assim, pro outro lado de outra lagoa, quando nós estávamos passando na lagoa, apareceu dois fiscais, né? Num buguezinho. É, um que já tinha aparecido no começo do vídeo, que estava lá na portaria, e um outro que a gente não tinha conhecido ainda. Isso, né? O mesmo fiscal no qual eu entreguei toda a documentação do Totinho e a minha. O mesmo que a gente explicou, mostrou a documentação, ele ligou, não sei se é para secretário ou é um superior, explicou, tirou foto da documentação, mostrou tudo para você ver, e ainda vem aqui. Aconteceu mais ou menos, iria acontecer mais ou menos o que aconteceu em Pureza. Se a gente não tivesse saído dentro d'água e tivesse decidido dar a volta na lagoa para tentar ver as outras, iriam acabar tirando a gente dentro d'água da mesma forma que fizeram em Pureza. E mesmo a gente mostrando os documentos do Tote, tudo direitinho, passando, perguntando lá na entrada, perguntando se tá tudo ok, tudo, e vem por quê? Porque os guias não gostaram de ver a gente dentro d'água com o Tote. Mandaram mensagem, tiraram foto, sem permissão nossa, tiraram foto da gente dentro d'água, mandaram nos grupos de WhatsApp e espalharam que tinha cachorro, no caso o Tote, dentro d'água. Mas... eles acham, desculpa meu amor, interromper, eles acham que os turistas que vêm, que muito provavelmente tem muito mais informação e conhecimento sobre essa parte de você ter um cachorro na sua vida, fazer parte tão, de forma tão intensa na sua vida, eles acham que os turistas vão se incomodar com isso daí, sendo que o Tote às vezes é mais limpo do que a gente. Entende? Então é uma coisa assim que é inacreditável como que ainda nessa época das nossas vidas ainda acontece isso. E ressaltando, gente, que é um cão de acompanhamento, que desde o início, quando a gente entrou lá na guarita, a gente deixou explícito, certo, amor? Exatamente, exatamente. Mas o que acontece? A gente já conversou com outras pessoas que estão vindo pra cá, pros Lençóis Maranhenses, já fechou parceria. É passeio com guia e vai estar também com cachorro. E vão agora entrar, me explique qual a diferença. Só porque eu não estou pagando muitos. Um guia, eu não posso entrar com meu cão de acompanhamento. É. O cão precisa estar comigo. É, exatamente. Agora, se eu estivesse pagando um guia, é tudo liberado, pode entrar com seu cachorro? A gente já viu. Talvez não é nem de acompanhamento igual o Totinho. É, exatamente. A gente já viu, a gente antes de vir, como a gente já falou no vídeo de Pureza, a gente pode até colocar o card aqui, amor, quando a gente editar o vídeo, para o pessoal ver o que aconteceu em Pureza, lá no Rio Grande do Norte. É, a gente já explicou sobre isso. Então, gente, é a mesma coisa que a gente tinha conversado em Pureza, né? Que a gente, toda vez que a gente vai fazer os passeios, que a gente vai para uma cidade nova, a gente sempre pesquisa sobre o lugar, sobre se é permitido pet, como que é, qual o nível de rigidez, que mais uma vez a gente não consegue entender. Comprovadamente, cientificamente falando, as pessoas, todo mundo sabe, a partir do momento que um cachorro faz bem para uma criança, para uma pessoa que está com depressão, para uma pessoa que tem ansiedade, qualquer tipo de problema de saúde, síndrome do pânico, e o cachorro, o gato, qualquer animal de estimação faz bem para essa pessoa, é comprovado isso cientificamente, para que lidar assim, gente, com esses animais, com esses seres tão inocentes que não fazem mal de nada? A gente passando por aqui, um monte de lixo dentro do parque, a gente nem gosta de estar mostrando isso, a gente opta sempre para mostrar o lado bom, o lado alegre, o lado feliz das coisas, tudo, mas poxa, gente, isso deixa a gente triste demais. O Tote é um filho pra gente, a gente sabe que os cachorros, os pets, os gatos, outros tipos de animais de estimação são como filhos pra muitas pessoas mesmo, muitas famílias. E principalmente, eles são terapêuticos, eles ajudam de forma emocional e uma série de outras coisas pras famílias. Como que no ano que nós estamos, no século que nós estamos, com tanta informação na internet, como que as pessoas ainda agem dessa forma? Com essa ignorância, com essa falta de educação, de empatia com as pessoas, fazem de tudo, parece que só o dinheiro que manda nas coisas, quer dizer que se a gente pagasse, se a gente viesse aqui pagasse, falasse com o guia, tudo, e entrasse, estaria tudo ok? Porque a gente viu um monte de foto na internet, no Instagram, Facebook, no YouTube, vídeo no YouTube, de um monte de gente, muita gente famosa, com um cachorro andando aqui por dentro do parque, tudo assim, e a gente não viu reclamação nenhuma. Aí vem a gente, só porque a gente não pagou, veio andando, tudo, aí acontece isso.
Poxa, pelo amor de Deus, gente. Não, gente, vamos melhorar isso. Vamos ter mais empatia pelo ser humano. Vamos tentar viver feliz. Isso aqui, um ser desse, não vai causar mal de nada, não. Lixo, sim. Lixo, com certeza. Se um peixe, um animal, uma vaca, uma cabra que eu sei que tem aqui por dentro, comer um plástico, vai morrer. Agora, um ser humaninho desse, gente, não vai fazer mal pra ninguém, não. Pelo amor de Deus. Nem vamos latir, mudar isso. Late. Nem latir, o bichinho late. Passa dias sem latir, não incomoda ninguém de forma alguma. É triste demais, gente. Você se deslocar, você vir com tanto sonho de conhecer um lugar, um paraíso desse e acontecer essas coisas, pelo amor de Deus. E o mais engraçado, gente, que o fiscal falou assim que não poderia estar atravessando a lagoa com o Toti. Daí eu virei e perguntei assim, se ele é um cão de acompanhamento, como que eu vou atravessar? E o meu cão de acompanhamento não vai atravessar? Olha o nível de pergunta, de questionamento que faz pra gente. Ele chegou bem no momento que, como eu falei pra vocês, a gente tinha saído dentro da lagoa e ia contornar, e tinha tipo um riachinho entre as dunas. E ele viu exatamente a gente passando por dentro. Ele fala umas 3-4 vezes, a gente sem entender, que não podia, o Toti não podia atravessar como a gente fez. Ou seja, o negócio é não entrar dentro d'água, porque eles acham, os guias, a prefeitura, sei lá quem acha, que se o Toti, um animal, um pet, um gato que vinha entrar dentro d'água, vai poluir a água e os turistas não vão gostar e, consequentemente, eles não vão ter o dinheiro que eles têm. É isso, é justamente isso. Resumindo, é isso. E o pior, gente, que é o contrário, porque os turistas que estavam passando, todos falando assim, nossa, um golden, todo nossa, mundo encantado com o Toti, se encanta, mãe, com qualquer pet, gente. Se encanta com quando você tem amor pelos animais, todo mundo se encanta, uma criança, um adulto, um jovem, todo mundo se encanta. Aí eles estão agindo da forma contrária. Mas só ressaltando, pessoal, o que a gente está colocando aqui para vocês é o seguinte, que pelo fato que a gente não pagou o guia e pelo fato que a gente não é uma pessoa da mídia conhecida, entrar com cão de acompanhamento para eles não pode. Mas se vir uma pessoa que pagou o guia, que é conhecido da mídia, pode entrar com quantos cachorros quiser aqui. E isso é uma coisa que a gente não acha certo, porque todo mundo aqui é ser humano, né? É, exatamente. Tanto esse lado, quanto o animal quanto o lado dos animais também. Porque não tem cabimento algum. Deixar de fora, deixar os bichinhos trancados, deixar dentro de carro, qualquer tipo de coisa, para não trazer, porque eles acham que vai poluir de alguma forma. Qual tipo de poluição, eu não sei, porque poluição pior do que plástico, do que garrafa, do que plástico de picolé, que a gente viu várias vezes, que vocês vão ver no vídeo. Pacote de biscoito aí jogado aí no chão, copinho descartável, que provavelmente eles devem trazer pros turistas beber água, tudo aí no chão. Isso aí com certeza polui. Polui e a longo prazo todo mundo sabe que é maléfico. Mas é isso, galera. E é isso, né, gente? Se um pode, todos podem, né? É. Não importa o seu poder aquisitivo. É, exatamente. Mas é isso, deixa só aqui o nosso, a nossa pitada de tristeza e a nossa manifestação, né? Mais uma vez. A gente, nós estamos bem no início ainda da nossa trajetória. Todo mundo sabe, quem está nos acompanhando sabe que nós vamos passar por todo o Brasil, Ushuaia e depois subir para o Alasca. Então, assim, se um dia a gente puder atingir muitas pessoas, uma quantidade maior de pessoas, a gente quer ajudar de alguma forma e essa vai ser a nossa voz. Não tem como, gente. A gente ama os animais, a gente ama o Totinho é tudo para a gente. E a gente vai defender não só ele, como todos os pets que a gente encontrar, porque a gente sabe do benefício que é, a gente sabe o amor, a gente sabe o quanto a gente se sente bem ao lado do Toti. Então, isso pra gente é injustificável. E nós não estamos fazendo nada de errado, pode ter certeza. Errado é você poluir, errado é você tratar mal as pessoas, errado é você não compreender as pessoas, não ter empatia, não ter carinho, amor pelas pessoas. Isso sim é errado. E a gente faz justamente o oposto. A gente quer estar feliz, estar com saúde, cuidar das pessoas, ser amigo das pessoas. E essa situação realmente, com certeza, não é certo o que é feito. E outra coisa, gente, se o Totinho ou qualquer outra pessoa, se a pessoa tem uma moral pet e quer trazer para esses lugares, com certeza, se o cachorrinho fizer o dois dele ali, podemos dizer assim, a pessoa vai recolher. Vai. É um fato que aconteceu, não vou citar o local para vocês, mas uma criança estava lá com a sua família, tudo, a criança queria ir ao banheiro. A mãe ficou meio que enrolando para levar a criança no banheiro porque estava dentro da lagoa. Daí a mãe dele falou assim, faz aí. Sabe, faz aí do lado da lagoa, tipo igual a gente na beira da lagoa, tipo assim, como nós estamos aqui, ó, na beira d'água. A criança foi, defecou, gente, na frente de todo mundo, na beira da lagoa. Depois chegou, não sei se era parente deles, não sei é o fato, chegou e falou assim, ah, é porque o cachorro fez cocô ali. Daí eu fui e ouvi isso, né, amor? O cachorro, no caso, era o Toti. Era o Toti. Eu falei assim, não, quem fez isso daí foi a criança, não foi o meu filho, porque se for o meu filho Totinha, na mesma hora a gente vai lá e recolhe, entendeu?
E depois que no dia seguinte a gente amanheceu nessa lagoa de novo, né? O que a pessoa tinha feito foi lá simplesmente colocou cobriu, um pouquinho gente. De terra, não foi nem muito, colocou só um pouquinho só de terra, só assim, até falar. Porque só estávamos nós e essa família lá, colocou e deixou ali mesmo. Então, para você ver, né? Apenas um exemplo que a gente está citando, mas é isso que acontece. Então, assim, tudo vai contra os animais, tudo vai contra o lado de você ter o pet, de você ter um ser humano, um ser humaninho desse tão especial na nossa vida, tudo vai contra eles. Eles, por essas pessoas, pelas entidades governamentais, pelos políticos, é para você ter só dentro de casa e quando você for sair, deixar ele lá trancado dentro de casa. Deixar só para segurança. Isso, né? E a outra coisa também que a gente precisa tocar. Infelizmente ainda existe a cultura no Brasil, em muitos lugares do Brasil, que os cachorros são para segurança, para proteção de casa. Deixam amarrado, deixa na chuva, deixa no sol ali, é para isso. E eles não são para isso, gente. Eles são, eu pessoalmente, é a minha opinião, tá? Eles são até superiores a nós. Eles são superiores. O amor, o carinho que eles têm por nós é muito superior a nós, seres humanos. Como que você vai deixar um ser humaninho desse trancado dentro de casa? Como que você vai sair para um lugar, para um passeio, tudo e deixar ele dentro de casa? Eu não consigo. Eu prefiro não vir. Eu prefiro não conhecer esse lugar do que deixar o nosso filho trancado, infelizmente. Mas é isso, gente. A gente só tá deixando, dando uma explicação para vocês, até para quem for vir com pet para esse lugar, porque querendo ou não, é um paraíso, né, meu amor? Mas só isso mesmo, né? É isso, galera. Nada pessoal, nada contra o lugar. O lugar é maravilhoso, é lindo. Now the world...